O campo é ruim, né? Vários campos são sofríveis no interior. Você acha que a federação deveria ajudar, a botar dinheiro até para que o campeonato se tornasse mais atrativo? Deveria. É, toda vez que eu estou falando de gramado, esse ano especificamente, é, André, Júnior, os amigos que nos acompanham, eu estou fazendo um adendo porque a gente não pode ignorar que a chuva. Que Minas Gerais sofreu nesse começo de ano foi realmente acima do normal. Então dificultou o trabalho. A gente tem o campo do Tom Tombense, que sempre foi muito elogiado, e esse ano foi sofrível em alguns momentos. É, o do Democrata, lá em Valadares, o Mamudão, isso não é só desse ano, não. Isso é histórico. E muito se falou ao longo da semana: ah, como é que o gramado tá bonito. Ele tá bonito, é diferente de tá bom. É, a gente viu como o jogo foi lento, como a bola demorou a chegar numa, numa troca de passe das equipes. O ritmo do o jogo foi muito, foi muito é, devagar. Foi um jogo. Chatíssimo de acompanhar. É, então, assim, prejudicou muito. Por isso que acho que qualquer análise definitiva, baseada no jogo de ontem, ela seria muito precipitada. Não adianta. Agora, que faltou mais gente, mesmo com o gramado ruim, faltou mais gente preenchendo o meio-campo do Atlético, isso faltou. A gente teve quatro atacantes que ficavam muitas vezes alternando posição sem ter algo que parecia, não pareceu muito ensaiado. Pareceu muito na base da, da, da intuição. E uma tentativa de ligação direta, que para tentar aproveitar as deficiências do gramado, que também não deu muito certo Porque a gente tinha uma formação que eu não lembro de ter jogado junto Com o Nathan bem ali pelo lado direito Com o Hever e o Rabelo Então foi um time que foi se conhecendo Parece durante a partida E a entrada do Nátio e do Dylan Acabaram trazendo elementos mais positivos Para essa vitória Valeu pelo resultado E tem até uma questão O Turco ele explora muito Ele gosta disso, a versatilidade de cada jogador Por isso de repente você vê um Vargas, Sacha é, Fazendo funções diferentes Além do próprio Keno é, o Ademir é algo diferente, mas ele está esgotando muito isso e às vezes ele não coloca outras peças para jogar. Agora um detalhe, você falou da questão Gramado, a federação que já ajudou em outras épocas. Eu tenho visto coisas vergonhosas, que desvalorizam o um produto. Em vez de apoio, de chegar uma federação junto às prefeituras, buscar os empresários, buscar ali o torcedor, implementar um programa que pudesse ser levado para os clubes que disputam o Campeonato Mineiro, nada é feito. A federação quer arrecadar. Mas não quer dividir essa receita em que sentido? Você tem estático, o Atlético até jogou, gente, que não tinha um banco de reservas, era cadeira de boteco onde estava toda a comissão técnica sentada. Isso para mim é algo inconcebível. Isso é depreciar o produto, é mostrar algo muito ruim para o torcedor. Como é que você vai vender? Aí o cara, ah, eu vi ali o Turco sentado na cadeira e na mesa de boteco. Gente, em pleno campo, isso não pode, sabe? Você tem que ser mais efetivo, mas você tem que dar apoio. E cadê o planejamento? Tem que ser para ano que vem. Tem que começar aqui. Encontrar é, ser realmente uma mãe, não é madrasta. Não chegar, acolher, buscar, chegar nos empresários. Encontrar caminhos. Basta querer e apoiar de forma efetiva o nosso futebol que está tão sofrido aí no interior e com tanta dificuldade. Aí só vem pistoleiro de aluguel, fica três meses, vai embora. Aí não evolui, não cria ídolo, não surgem novos jogadores. Ou seja, tem que parar com isso. Tem que fomentar. O futebol, principalmente no interior, interior de Minas tão rico, com cidades tão apaixonadas pelo futebol.